Eu tô Ah, passando mal não, aqui, eu nem velho. prestei O atenção, chat mano, pra ser não sincero. dá, eu também não prestei atenção porque eu falei que o Ué. BT era o velho da lancha e que era Não. fake, tá ligado? Aí o cara aqui no chat virou e falou: o BT é o velho do lanche. Tá vendo? Não, Olha pô, lá aí que isso. vira. Aí que não Aí, tá pode, já vendo? vira Tá muito vendo? rápido, já Já vira um vira, apelido tá que vai vendo como é pegar, que pô. vira? O Um velho do apelido que vai lanche! pegar, mano. Se Isso você que não é se foda. defende, vira. Se você não se defende, vira. É o velho do Leva a lanche menininha agora. pra lanchar! É o velho do lanche. Aí, ó, tá vendo? Virou. Cara, o Gal ele veio afiado hoje, né, mano? Foi o chat, Certeza que não legal. tinha no chat. Foi o Você chat, tinha, você tinha eu intenção de juro, falar, eu juro você que tinha foi o intenção de não chat. falar nada. Do nada é o velho do lanche, pô. Aí, só do Foda, hein, BT falou que BT, você é o tá Tiger vendo? Woods no Golf Future Friends, você mandou essa. Brincadeira, velho. BT acabou de chegar, tá na seriedade, velho.